Thank you.
vieram atrás dele, com certeza, né? Vou fazer uma surpresa, que eu gosto muito, considero, de São Luís, para tirar o nome, né? Boa noite a todos, todo mundo me conhece. Sou Deise de Ogum, filho do Santo de Maria. Palma do Lixada, daí a Lixada dessa casa. Vou tumbar com meus irmãos, vou tumbar já com meus amores.
gente, a Silvia Jodé chegou na minha casa há pouco tempo, mas já conquistou meu coração. A Chosa nem se fala que ele é rei na minha vida. Ela está tomando outro lugar, né? Aqui nessa casa. Eu só desejo a você, assim, que é minha mão de prosperidade. Aí você, quando disser, está 12, 21 nessa casa. Você não é uma filha, você se tornou uma amiga. Independente de tudo, de todos. Seja bem-vindo. Eu não sei.
A Jatilele, a Iruadé, o Otério. A Jatilele.
Thank you.
fariwa, ingela é bobo, ingela é bobo, ingela é bobo da onde é. Thank you.
Sente aí. Sente aí. Bom, gente, agradecer a todos. Nós somos a Yorupila e a O. E a gente vai relaxar um pouquinho, que precisa também. Muito obrigada pela presença de todos. Está em nome da Silva, em nome da minha O. Espero que todos. Não posso ter dado atenção a todos, mas eu espero que todos voltem de novo. Aqui a casa é humilde, mas é de coração. Ô, que arole! Arole!